Fala aí pessoal do YouTube, quem fala com vocês é o Dragon Sprawl. E eu sou o TM. Nesse vídeo de hoje, criei um outro workflow para vocês. Nesse workflow se chama N-Effects. Vocês podem estar tá colocando efeitos nesse workflow, criando efeitos para vocês, colocar em vários lugares. É bem útil. Importante, né? bem, bem útil para quem é principalmente social media. E quem trabalha com imagens no geral e precisa de um efeito bacana aí. E não tem na internet, não encontra do jeitinho que você quer, você pode usar esse, esse workflow maneiro. Só tem uma coisa que nesse workflow que deu errado, basicamente não funciona tão bem, mas eu posso estar tá mostrando o que eu fiz para melhorar essa parte no final do vídeo. Bom, basicamente é o seguinte: esse workflow eu coloquei em uma tradução brasileira, inglesa, e futuramente eu quero fazer uma tradução chinesa para os outros workflows, para atingir um público mais amplo. E aqui a gente tem os principais modelos. Essa parte é super importante, pessoal. Para quem tá pulando só para baixar, só para quem quiser fazer o download, não pula. Veja o vídeo inteiro para você entender como é que vai funcionar esse workflow. Se você baixar e só tentar mexer, não vai dar certo. Tem que ver o vídeo inteiro para você saber. Outra coisa também, gente, eu já fiz um outro workflow. Meu primeiro workflow se chamou Simple Sticker. Ele é um stickers. Você pode criar stickers para redes sociais e é bem útil também. O pessoal adorou lá quando eu, é, eu coloquei no site. E eu vou estar disponibilizando para vocês esse workflow também. Link na descrição do vídeo. Vai aparecer meu perfil junto com o meu primeiro workflow e esse daqui. Deixa uma avaliação positiva porque, tipo, motiva eu criar mais workflows. Então, eu demorei por volta de uns três dias para criar isso daqui. E essa é a segunda versão, porque a gente já gravou um outro vídeo, mas vocês não vão estar vendo porque teve uns erros aí. Um não, né? Dois. Muitos erros. Muito, dois dois <laughs> vídeos, porque... É eu... verdade, o anterior não deu muito certo também, e é isso, enfim. Bom, gente, vamos lá. parte principal aqui, tomar cuidado com esses checkpoints. Tem dois, o Realistic Edge XL e o Anythings. Relitchy Edgs, lembrando, é para SDXL e Circfloss. Vocês podem testar em SD 1, 2 e 3 se vocês quiserem, mas especificamente eu fiz para SDXL. Reletic Edgs, ele vai te dar algo mais realista, enquanto o Anything vai te dar algo mais cartoon pro anime. Loras, eu recomendo você estar tá utilizando. Você pode mudar uma parte do seu só para utilizar o checkpoint, ou você pode utilizar o checkpoint junto com o LoRA eu recomendo você estar utilizando o Checkpoint com LoRa. Por quê? Porque na parte do, do LoRa, ele vai te especificar qual é o efeito. Você pode colocar só o Checkpoint? Pode, mas o LoRa vai te dar o caminho. Ele vai te falar, é esse tipo aqui de efeito que você vai estar colocando. Eu recomendo bastante. Por isso que é qualquer tipo de efeito, Anything. Porque o LoRa, se baixando vários tipos de LoRa, vai ter vários tipos de efeitos aqui. Esse workflow foi mais aprimorado que o outro. Vocês podem ver que aqui está um processo bonito né sim com certeza agora tem tá tudo mais organizado mais fácil de entender tem aviso tem várias coisas para você ativar desativar e fica muito mais fácil o processo eu organizei bastante aqui gente eu acho que fez um, uma experiência maior para mim nesse processo e ó ficou incrível assim eu tô tentando trazer o um melhor para vocês e eu obviamente eu não sou o expert o mais experiente daqui tem gente melhor e essa gente pode pegar aqui, alterar o jeito que vocês quiserem e fazer algo melhor. Até porque é livre, é open source. Eu deixei aqui minha donate, tem na, na descrição também o Pix. É o pessoal do Gringo tem o donate para vocês no PayPal. Essa parte aqui do grupo, ativar desativar, é importantíssimo vocês estarem vendo. Não desativem esse primeiro grupo que é o que liga todos os grupos. É, a gente tem o, o latente, o processamento também é importantíssimo não desligar. Você pode desligar o aumento de imagem, mas para o defeito, remover fundo e salvar a imagem. Eu não vou estar tá explicando todos os avisos aqui do workflow, senão vai ficar muita coisa. Mas, só explicando esse daqui para vocês entenderem, basicamente é: a gente tem o trocar clip e tem um aviso aqui. Tem o input 1, que é desse checkpoint, e tem o, o input 2, que é desse LoRa. Você pode estar tá selecionando um ou outro para você estar tá colocando nesse workflow. Mesma coisa para o restante. Nesse caso aqui, é super importante vocês estarem vendo, porque é, para latente, você pode estar a primeira latente, que no caso é essa daqui, essa primeira latente de 512 por 512. É o tamanho né, da imagem. Enquanto, se você estacionar a segunda latente, ela vai ser essa de baixo. Só que não vai estar funcionando, porque tá mutado, tá desligada essa latente. É, você pode vir aqui e ativar. Depois eu explico um pouco qual que é o erro dela. Não é isso, tá, gente? Eu explico qual que vai ser o erro no final do vídeo. Enquanto o checkpoint, você pode estar utilizando o checkpoint com o LoRa, que é esse daqui, então está no 2, ou você está só usando o checkpoint, que é o um. 1. Eu vou estar usando com o LoRa, perfeito? Até aí, acho que o pessoal deve ter entendido. O restante, gente, eu não vou, explicar, eu vou passar para vocês, mas é aumentar a imagem. Aqui é o remover fundo, e aqui é salvar a imagem. De boa. Uh, aqui é importante, bem importante. Tá, tá em vermelho aqui <laughs> para marcar para vocês. Mas é o nome do efeito. Então essa parte do nome do efeito vocês devem estar colocando aqui o nome que vocês querem. Não recomendo vocês incluir o effect. Aqui vocês deixam. Enquanto isso vocês só renomeiam aqui atrás. Você quer é water, fire, flame, vocês alteram aqui. E aí eu, tenho, eu criei uma base de, do prompt. Que o A 2 que no caso é o nosso chat, como se fosse um chat de APT, eu não vou estar tá especificando o A 2 nem LAMA3. Pode ficar para o próximo vídeo, que aliás eu estou com vontade de fazer, que é um contra o outro. Qual que é o melhor ah, entre eles, que gerador é bem de texto. interessante. É para a gente ver. Na real não tem o melhor, tem o, o que combina mais para determinada função. Vocês podem até ver aqui nos gráficos, eles tentam comparar um ao outro. Obviamente, se for no site do, deles, tipo, do GEMA2, eles vão falar que eles são melhor nisso, nisso, aquilo. Mas não vai mostrar uma explicação de uma outra coisa. Bom, é, na parte do prompt, eu coloquei, então, que é, essa parte é uma base, que ele vai é, pegar essa base e transformar esse efeito uh, num prompt final. Basicamente é isso, mas eu criei... Tipo, como ele se fosse um design e tal, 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 tal. Vocês podem ver isso daqui e alterar do jeito que vocês quiserem, essa base. Vamos lá, porque que deu o erro da máscara do efeito latente 2. O que aconteceu aqui? Eu peguei uma imagem para eu ter uma referência de qual é o efeito que eu quero. No caso, foi esse splash de água. Deixa eu ativar aqui para vocês verem melhor. Mas é esse efeito aqui de água. Eu peguei esse efeito da internet. E por cima dele ele criou uma máscara. Nessa máscara para aplicar o efeito, na real não é uma máscara, ele aplicou por cima, ele deu em um pente. Se for por control no... por CtrlNet e realmente é uma máscara de Deep, por exemplo, eu acho que fica melhor. Deep eu digo aquele preto e branco, como se fosse isso daqui, só que Sim. uma profundidade e uma máscara realmente. Veja que ele ficou uma parte meio que pixelizada, com ainda aquela imagem da água, mais ou menos. É, ele mesclou, ele tentou pintar por cima, mas ele não conseguiu algumas partes da água que tava meio transparente, assim. É, não só isso, eu também acho que ele deu um. os pixels ficou meio bugado, né? Ficou uns é, pixels estranhos. O, os cantos, dá pra ver que é meio. tá meio estranhozinho, assim. Mas tudo bem, porque basicamente você pode. qual que é a minha resolução para resolver isso daqui? sabe qual que é? Photoshop, é isso. Photoshop salva vidas. Então, eu vim aqui, óbvio que não precisa fazer desse formato, ficou meio estranho, ficou meio feio, né? Mas você pode ir lá no Photoshop e alterar a formato que você quer da sua imagem que não deu muito certo. É a mesma coisa, ó, por exemplo, Orange, wire, uh, o outro é Water e o de Blood, de Sangue. Bom, gente, já explicado para vocês o porquê não não recomendo muito usar aquela máscara. Eu vou mostrar agora só se for sem eles. Sem a máscara, aplicando certinho. Com o checkpoint, lora, perfeitinho. Ó, esse aqui é um splash de água. Só que no tema do anything. Que é meio pro cartoon e meio pro anime. E eu acho interessante, porque... Já viu aquela thumb de vídeo? As thumbs que vem um efeito atrás, um efeito pro alguma coisa. Ele segue esse sentido. Eu acho que ficou... Muito legal, muito interessante para isso. É, esse aqui é um realmente um espingo de água, que é o realistic que XL fez, A uh, Espingo de água de Splash de Water, só que é um color water, né? Foi várias cores aqui. Aqui é o Fire. Realmente, esse é outro realístico aqui. Ficou interessante. E esse daqui, olha que legal. Foi o do -Fing, Então você pode colocar um efeito atrás. Para... Imagem, vídeos E fica super interessante Outro de Fire Nossa, esse aqui ficou muito legal Você pode ver, tipo, realça, assim eu acho, eu acho interessante Não sei do que tá achando aqui Parece até, tipo, alguma magia de algum anime Assim, fica, fica Bonito Fica, fica chique. chique Aqui também, ó, olha esse daqui Esse daqui ficou interessante também uh, Smoke Esse daqui é um smoke padrão tem... E esse smoke aqui parece mais uma bomba de fumaça? É, uma bomba de fumaça, ou sei lá, tipo. tá, tá juntando toda a energia do ar ali. É, ele... isso daqui eu achei bem show também. Ficou tudo legal aqui quando você bota o Anything que ele faz realmente um negócio cartoon acontecer. Esse foi um splash de chocolate, só que o... parece que o chocolate saiu aqui dentro. Não acontece muito isso, mas pode acontecer caso é só photoshopar depois. E tem esse splash aqui de chocolate que não sei, não curti tanto, mas existe, né? Você tem como fazer um splash cartunesco para isso aqui? Vai que vocês usem para alguma coisa, né? É, só para deixar avisado também. Chegando aqui no final do vídeo, queria agradecer a todos todos vocês que ficaram até o final, realmente, e que, por favor, deixem uma estrelinha, deixem uns comentários, deixa uma curtida lá pro, pro workflow então vai lá no site, deixa um comentário, dá uma boa avaliação. É, deixa também like aqui no vídeo. Vamos bater uma meta de quantos likes nesse vídeo? Pode ser um 45? 40, dimin... 45? É. Pode ser, pode ser. Vamos, vamos fazer menos dessa vez. Vamos fazer 45 likes nesse vídeo, pessoal. Motiva bastante, eu estou criando mais workflow para vocês. E bom, é isso, gente. Realmente, valeu. Eu vou ficando por aqui. Tchau, gente. Até a próxima. Então é isso. Valeu, falou e fui!